pai de Davi chamou ele e falou para ele assim, ó, eu estou te entregando a uma missão. Missão não é aquilo que Deus coloca nas suas mãos. Missão é quando você está entregue nas mãos de Deus. A missão de Davi foi que Israel estava em guerra e Davi foi levar os pães para os irmãos que estavam em batalha. E a primeira lição que fica nessa noite, que eu não sou Davi, mas eu vim trazer pães para quem está em guerra essa noite. Mas eu sei que alguém vai questionar falando, carregar pão é tão pequeno, carregar pão é tão simples, mas é melhor andar com coisa pequena do que ficar parado com coisa grande. É pequeno, mas está te fazendo andar, está te fazendo sorrir, está te fazendo crer, está te fazendo adorar, está te fazendo celebrar, está te fazendo entender. Quem não sabe cuidar de semente não está pronto para administrar florestas. Quem não sabe cuidar de coisa pequena, irmão, não está pronto para governar o que é grande. Então Davi chegou no campo de batalha e os irmãos estavam em guerra. E o texto diz que Davi pegou os pães e entregou os irmãos. E pegou a pedra e entregou o gigante. Hoje mudou. O pessoal está pegando pão, entregando o gigante, pegando as pedras e... Irmão, você não mata. Irmão, você alimenta. Gigante você não alimenta, o gigante você mata. Porque o gigante que você está alimentando hoje está ganhando força para matar você amanhã. Por quê? Porque existe gigante que você encontra e existe gigante que você cria. Golias foi um gigante que Davi encontrou e Batseba foi um gigante que Davi criou. Os gigantes que você encontra, Deus te mostra onde estão as pedras, mas os gigantes que você cria, a responsabilidade é sua. Na verdade, Batseba está revelando para Davi um gigante que havia dentro dele. Porque não tem como você vencer batalhas do lado de fora se primeiro não vencer as guerras do lado de dentro. Tudo que você precisa entender é que você precisa vencer você mesmo. Se você vencer você mesmo, ninguém te para. E aí é engraçado que você vai perceber que entre Davi e Saul há muitas diferenças. Que Saul é a vontade permissiva de Deus e Davi é o propósito estabelecido do Pai. Que Saul você cria, agora Davi Deus gera. Quando Saul foi ungido, ele foi até o profeta, mas quando Davi foi ungido, quem não tem chamada, corre atrás da unção, corre atrás da consagração, corre atrás do cargo. Agora quem tem chamada, aguarda o profeta chegar, porque ele sabe onde você mora. Para você ter uma ideia, eu não sei se eu deveria falar isso, a língua já está coçando, não sei se você já percebeu, mas eu já estou pregando. O Saul amava trono, o Davi amava Deus. Saul amou tanto o trono que acabou perdendo Deus. E Davi amou tanto Deus que acabou ganhando o trono. Porque aonde está o seu tesouro, aí estará o seu. Pega mais uma, pega mais uma. A coroa estava na cabeça de Saul, mas a unção estava na vida de Davi. Por quê? Porque coroa na sua cabeça qualquer homem pode pôr. Agora a unção na sua vida, só Deus pode liberar. Quantas pedras Davi pegou? Five. Quantas pedras? Cinco pedras. Pegou cinco, mas só usou uma. Você não precisa ter muita arma, você só precisa ter as armas certas. Você não precisa ter muita chave, você só precisa ter a chave certa. Você não precisa ter muitas conexões, você só precisa ter as conexões certas. Entenda uma coisa, quando não tiver uma arma na sua mão, Deus vai fazer de você uma arma nas mãos dele. Porque operando Deus, quem impedirá? Agora tem um detalhe, Deus só pode te usar quando você parar de usá-lo. Deus não aceita ser manipulado. Última vez, quantas pedras Davi pegou? No Novo Testamento, Jesus pregando uma multidão de pessoas, ele pergunta aos discípulos, quantos pães vocês têm? Por que que agora Jesus não vai usar as pedras? É porque mudou a guerra. Então quando se muda a guerra, se muda a estratégia. Nem sempre uma estratégia velha vai te proporcionar uma vitória nova. Deus não quer te dar uma nova roupa, ele quer te dar uma nova mentalidade. A ideia do diabo não é governar sua carne, a ideia do diabo é governar sua mente. Porque quem governa uma parte da sua mente, governa você por inteiro. Jesus pegou cinco pães e deu graça e... Partiu, quebrou, porque ele não divide. Quem divide é o diabo. Ele não divide, ele parte. E qual a diferença de compartilhar e dividir? Que toda vez que você divide, você quer o maior pedaço. Mas toda vez que você compartilha, as partes são iguais. E não sei se você está aqui, mas guarda mesmo. Já percebeu que quem Deus mais usa foi quem Deus mais quebrou?
show e falando para ela. Porque tem gente que quer ser usado, mas não quer ser quebrado. E Deus está dizendo, eu posso te usar, mas você está disposto a ser... E Deus não te chamou para você quebrar o irmão, não. Deus te chamou para você ser quebrado por ele. Mas eu não gosto de ser quebrado, mas é aí que está a graça. É melhor você quebrado na mão dele do que você inteiro na mão do diabo. Está quebrado, mas pertence a ele. Está quebrado, oh my God, mas está na... Quantos pães eram? Quantos pães eram? Por quê? Porque gigante não se mata com pães. Gigante se mata... Agora, fome não se mata com pedras, fome se mata... Por quê? Porque a pedra que Davi acertou o gigante, acertou ele por fora. Mas o pãozinho que Jesus pegou, colocou dentro... Porque se a lei foi escrita na pedra, a lei mata. Tem alguém ali, vocês ouviram? Vocês ouviram? Por ele eu vou repetir, a lei mata. Me prova que a lei mata. Êxodo 32, Moisés recebeu as tábuas da lei no monte, e quando ele desceu do monte, 3 mil homens morreram. Agora pega aí, mas quando Pedro saiu do cenáculo, que ele pregou o primeiro sermão, quase 3 mil homens nasceram. Ah, porque quando a lei desce, ela gera morte, mas quando a graça se manifesta, ela produz vida, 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 vida. Lá vai, Deus não está te gerando vida para você matar irmão, Deus está te gerando vida para você tirar da morte e trazer para a vida. Quantos pães eram? 5 pães na mão dos homens, só 5 homens comem. 5 pães na mão de Jesus. Naquele dia, 2 peixes viraram peixaria e 5 pães viraram padaria. Porque eu nunca vi o justo desamparado e nem a sua descendência. Para fechar, para fechar. Quantos pães eram? Claro que não. Era 6. É porque 5 era de baixo. Agora, tem alguém ali, porque o pão de baixo quem faz é o homem, mas o pão de cima fez você, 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 você. O pão de baixo tem data de validade, o pão de cima é o pai da eternidade, o pão de baixo cabe na palma da mão do homem, o pão de cima coloca o globo da terra na palma da mão. Quem come o pão de baixo só enche a barriga, quem come o pão de cima preenche a alma, quem come o pão de baixo morre, mas ele falou, eu sou o pão vivo que desceu do céu, quem comer de mim não morre, mas terá vida. Quantos pães eram? A última, a última, a última. Sobraram quantos cestos? Mas eles não começaram com 12, começaram com 5. Então é melhor começar com, melhor começar com pouco e terminar com muito, do que começar com muito e terminar sem nada. O número 12 na Bíblia é governo. Jacó teve quantos filhos? Dos 12 filhos, quantas tribos? Você não está aqui. O sacerdote no seu peitoral tinha 12 pedras. Josué chegou no Jordão, os sacerdotes colocaram 12 pedras. Eli subiu para o Carmelo e colocou também mais 12 pedras. Você não está aqui. Jesus vai escolher os discípulos. Quantos discípulos escolhe? 12. Que depois se tornaram 12 apóstolos. Quantos anos a mulher do fluxo sofria? Quantos anos a filha de Jairo tinha? Quantos cestos sobraram? E quando Jesus chegou no céu, os 24 anciões, que é um par de 12. E quando você olha para o relógio, quantos números tem? 12. E nós estamos no mês de janeiro, que é o primeiro mês dos 12 que ainda vamos viver. E Deus vai encher você de janeiro a dezembro, de segunda a sexta. Meus irmãos, eu agradeço a oportunidade. Gente, que prazer estar aqui. Vocês sumiram, uai. Uai é mineiro, né? É uma honra estar com vocês. O pastor Jailton foi me buscar hoje. E aí eu tentando segurar a lágrima, mas não aguentei, chorei. Paraíba mudou minha vida, né, irmãos? Eu casei aqui. Vou ser pai agora. E sou muito grato a Deus. Vocês terem me acolhido. Obrigado. Louvo a Deus pelo carinho de cada um de vocês. Pessoas que eu nem conheço direito. Estou orando por você, eu amo vocês. Não, vocês não entenderam, eu amo vocês. Eu chego em alguns lugares e as pessoas falam, mas você é mineiro, mas fala meio nordestino. Eu falo, não, porque eu casei com uma paraibana.
Porque lá em Belo Horizonte a Keila fala, eu tenho que traduzir na tela, que o pessoal não entende, né? Aí ela tem cradatinha, eles não entendem, não recarga, irmão, de celular. Ah, entendi. Não me aperrei, o que é aperrear, irmão? É porque ela não deixa ela nervosa. Eu sou o tradutor dela. Quero louvar a Deus pela vida do pastor Dari. Obrigado, pastor. Te amo. Deus continue te abençoando, abençoando a sua casa, a sua esposa. Amo a sua vida. A gente se conheceu há uns 12 anos atrás. Foi isso mesmo, lá em Queimadas. E sou grato a Deus pela sua vida. Deus continue te abençoando. A cada pastor aqui presente, Deus guarde vocês, cobre vocês com misericórdia e coroe vocês de sabedoria. Eu estou em casa, né? Meu pai está aqui, pastor Uziel. I love you. Obrigado por tudo, pelos puxão de orelha. Te amo, você sabe disso. Deus abençoe a irmã Edith, minha sogra, minha mãe também, né? Eu perdi meu pai, estava aqui numa convenção como essa. E aí, Deus estava me dando um pai. Porque ele é mestre em repor. E eu sou muito grato por essa família. Deus abençoe a cada um de vocês, tantos amigos que eu tenho aqui. Leitos que me trouxe para Paraíba. Ele que me trouxe a primeira vez. Deus abençoe a todos os amigos, a todos os obreiros. Se eu citar nome aqui, vão ficar até amanhã. Amo vocês, muito obrigado pelo carinho. Cada pastor, Deus abençoe vocês, guarde vocês em nome de Jesus. Meu cunhado Elton, I love you, tá lindo. Deus te abençoe. Segundo de Reis, capítulo 5, versículo 1, para a nossa breve meditação. Já suei igual tampa de cuscuz. É forte. Versículo 1, capítulo 5 de 2 Reis. Quem pode dizer amém? Amém. E Naamã, chefe do exército do rei da Síria, era um grande homem diante do seu senhor e de muito respeito, porque por ele o senhor dara livramento aos sírios. Era este varão homem valoroso, porém leproso. E saíram tropas da Síria de dentro da terra de Israel, que levaram presa uma menina que ficou a serviço da mulher de Naamã. E disse essa sua senhora: quem dera se o meu senhor estivesse diante do profeta que está em Samaria, ele o restauraria da sua lepra. Então entrou Naamã e notificou o seu senhor, dizendo: assim e assim falou a menina que era da terra de Israel. Quem diz amém? Amém. Por favor, diga a pessoa que está ao seu lado: dá glória a Jesus aqui, não paga imposto. Então, esse texto é um texto aparentemente parece simples. Ele narra a história de um grande general. E por incrível que pareça, a maioria das vezes quando nós vamos falar sobre Naamã, nós se apegamos tanto à sua lepra que ficamos cegos para enxergar as suas qualidades. E não sei se você já percebeu, o texto não começa falando que ele era leproso. O texto começa falando dos seus valores, que era um homem valoroso, que era um grande homem. Então, isso é um problema. Na verdade, o problema não está no texto. Na verdade, está na interpretação, na visão de quem está enxergando o texto. Que esse é um dos graves problemas nossos. Que nós focamos tanto na lepra dele que esquecemos as suas qualidades. E é um problema. Porque quando você tem visão para enxergar a lepra do outro, revela quão cego você está para enxergar as suas próprias lepras. Quando você tem uma visão muito aguçada para enxergar defeito nos outros, você está cego para enxergar seus próprios defeitos. E é um problema que a gente quer mudar o mundo e não consegue mudar nem a nossa vida. Quer mudar o casamento dos outros e nosso casamento é um fracasso. Acabou a glória, mas eu vou continuar. A gente quer mudar a igreja dos outros e a nossa, meu Deus. Quer dar conselho para todo mundo, mas ninguém pode dar conselho para nós. Então eu vejo que precisa de um alinhamento na visão. Talvez uma das coisas que nós poucos falamos, e seja uma das coisas mais importantes para o crente, a visão. Porque um homem sem visão não chega a lugar nenhum. A visão é tão interessante que ela não mostra o seu passado, ela revela o seu futuro. A visão não se trata de quem você era, se trata de quem você vai ser. A visão pode ser compartilhada, mas não pode ser dividida. O lugar onde você está revela o tamanho da visão que você tem. Que é melhor ser um homem pequeno de uma visão grande do que ser um homem grande e cego. Na verdade, os maiores cegos são aqueles de olhos abertos. Os maiores cegos são aqueles que estão de olhos abertos e a visão fechada. A visão é tão séria que quando prenderam Sansão, o texto diz que cortaram o cabelo de Sansão e o cabelo dele começou a crescer. Isso não dá para entender, né, irmão? Como é que você corta o cabelo de um homem hoje e o cabelo dele cresce? Agora, é porque cortaram o cabelo, mas não puderam tocar na raiz. Tudo que Sansão perdeu, ele teve de volta. O cabelo voltou, a força voltou, o espírito voltou. A única coisa que ele nunca mais teve. E o texto diz que ele morreu, porque quando você perde visão, você perde sentido. Irmão, guarda isso. Homens cegos não podem dar destino às próximas gerações.
Então Deus não quer te dar um novo óculos, Ele quer te dar uma nova. A visão é fazer você enxergar o que todo mundo está enxergando, porém de um ângulo diferente. Esse Deus é tão poético que Deus colocou nossos olhos na face. Se fosse um mineiro aqui agora, ele ia falar, colocou na cara. Por que que Deus não colocou nossos olhos na nuca? Porque ele sabia que se colocasse nossos olhos na nuca, a gente ia andar para frente olhando. É a mulher de Ló. Que Deus só falou, só tem uma regra, não olhe. Por que que ele falou não olhe para trás? Porque não tem como andar para frente. Toda vez que você olha para trás é você enxergando o seu passado. Mas toda vez que você olha para frente é você enxergando o seu... E Deus está dizendo para alguém nessa noite, eu não te trouxe aqui para mudar o seu passado, mas te trouxe aqui para curar você dele. Oh, gente, somente Deus pode curar você do seu passado, restaurar você no seu presente para reconstruir o seu. Já imaginou que a mulher de Ló saiu da cidade, mas a cidade não saiu dela? Que ela estava do lado de fora, mas a cidade ainda estava do lado de dentro. É porque quando você está apegado a lugares, você não vai querer sair. E o texto pode ler que o varão pegou na mão de Ló e na mão da mulher dele. E o outro pegou na mão da filha e da outra filha. O que que Deus está dizendo? Que vai ter hora que ele não vai te conduzir. Vai ter hora que ele vai... Já viu aquele menino quando está fazendo pirraça e o pai? Vem, meu amor, estou te chamando. Tem alguém me ajudando aqui. Papai está te chamando, vem. E a criança está fazendo pirraça. Chega uma hora que o limite da paciência vai embora. O pai vai... Caraca, eu estou te chamando. Porque tem lugares que se Deus não te tirar, você não vai querer sair. E Deus está dizendo, não se apega a lugar, não se apega a pessoas, se apega em mim. Foi o que Paulo falou para Timóteo, você tem que estar enraizado em Cristo. A mulher de Ló, pega aí, irmão, olhou para trás e nunca mais conseguiu olhar para frente. E nessa noite Deus está te dando oportunidade para olhar para frente, para nunca mais querer olhar para trás. A visão é tão séria que é possível você enxergar o seu futuro através da visão. Quem você vai ver, quem você vai ser, revela muito o que você está enxergando agora. Porque enquanto você não tiver uma visão, você vai mendigar amor. E só mendiga amor quem não conhece o homem da cruz. Deus está nos tirando do nosso trono de carência. Porque Deus não te chamou para ser feliz, irmão, te chamou para ser alegre. Porque feliz é uma condição, mas alegre é uma pose. Já percebeu que tem gente que só fica feliz quando ganha um Pix? Pegou, irmã? É o Pix chegar, o sorriso abre. Glória, eita, Jesus. Mas se o Pix foi embora, a alegria, a felicidade foi embora. E Deus não te prometeu felicidade, te prometeu alegria. Porque a alegria do Senhor é a nossa. Porque o choro pode durar uma noite, mas. Alegrei-me quando me disseram. Ah, você não está aqui. Vamos a... Ai, ai, ai. O primeiro fruto do Espírito é alegria. Paulo estava preso em Roma. Ele escreve aos irmãos em Filipos. Alegrai-vos no Senhor. Outra vez vos digo. Alegrai-vos. Você sabe por que Bartimeu pedia esmola? Muito simples. Porque não tinha visão. Porque quando você não tem visão, você vai pedir esmola. Porque só pede esmola quem não conhece o provedor. Ele está à beira do caminho. Todo dia ele ganhava esmola. E ganhar esmola é muito fácil, você não precisa fazer nada, é só abrir a mão. Por isso que é mais fácil abrir a sua mão do que abrir a sua mente. Todo mundo abria a mão dele, mas não abria a visão dele. Lá vem o Nazareno. Ele ouviu um barulho e perguntou, quem é, quem é? Aí alguém falou, esquenta não que é Jesus que está passando. Ao invés dele gritar, Jesus de Nazaré, ele grita... Você lê a Bíblia, hein? Jesus, filho. Todas as vezes que você chama Jesus de Nazaré, você está chamando pelo filho do Zé. Mas todas as vezes que você clama pelo filho de Davi, você está chamando pelo filho de... Agora, sabe o que eu acho engraçado? É que quando ele começou a gritar, está no texto que ele não falou alto. Uma coisa é você falar alto, outra coisa é você... Yeah!
multidão, ao invés de ajudar ele, vamos gritar para ajudar. Não, me ajuda. Eu gostei dessa risada, deixa eu repetir por ela. Mandou ele calar a boca. Você já percebeu que tem gente que não faz? A multidão não clamar e queria calar ele pra ele não. Eu não sei se aqui na Paraíba tem, mas lá em BH tem. Tem gente que não prega quem impedir quem tá pregando, lá vai. Tem gente que não canta quem impedir quem tá cantando. Tem gente que não faz nada na igreja, mas é só você levantar pra fazer, aí as barreiras começam. Só que eu gosto daquele cego. Quanto mais mandava ele calar, mais ele gritava. Você não tá fazendo pra homem, você tá fazendo pro filho do homem. Não tem como fechar os lábios de quem tá de coração aberto. Diga para duas pessoas, não pare. Diga para duas pessoas, não pare. Vão tentar calar sua mensagem. Vão tentar calar sua profecia. Se é para Deus e é de Deus, não pare. A multidão estava de olhos abertos e boca fechada. O cego estava de olhos fechados. Tem dois grupos aqui nessa noite. O de olhos abertos e boca fechada. E o segundo grupo, os de olhos fechados. Ah, ela tá aqui. Ai, ai, ai. Meu filho, pode ter certeza, viu? Eu não vou ter medo de glorificar nessa noite. Porque quando é carnaval, o povo dança sem roupa lá fora e ninguém fala nada. Tem alguém ali, tem alguém ali. Mas eu crente bater palma, tem que chamar a polícia pra mandar eles ficarem. Que é, que é? Espera aí. Se eles lá fora não têm vergonha de adorar o diabo, você acha que é nós aqui dentro que vai ter vergonha de adorar? É o nosso Deus. Quem me ajuda? Quem me ajuda? Quem tem coragem? Quem tem coragem? Quem pode erguer uma das mãos aos céus? Quem pode? Quem pode? Deus não está atrás da adoração. Deus está atrás do adorador. Se ele procurar e encontrar você. Eu estava numa cruzada em um lugar aí que eu não posso falar, porque hoje você não pode falar quase nada. E aí, quando acabou o culto, que é raro acontecer, uma moça menor do que eu chegou para mim e falou: eu não gosto muito do hino de hoje. Menorzinho do que eu. Falei: ih, rapaz. E eu pensando, não falei não, mas pensei assim: não gostou do hino como se o hino fosse para ela, mas. Tudo bem. Eu falei: mas por que você não gosta do hino de hoje? É porque o hino de hoje só tem uma frase e repete ela 449 mil vezes. Eu falei: e você vem falar comigo? Você tem que falar com o Serafim, uai. Ela falou, por quê? O nosso hino só tem uma frase, o deles que só tem uma palavra. Santo, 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 santo. É o Senhor. Ah, quem pode, quem pode, quem pode? Ele é santo. A igreja é santa. A palavra é santa. Jesus é santo. Segui a paz com todos e a sante. Santidade não é um desejo, santidade é um chamado. Deixa eu correr, vou começar a parar. E aí o texto começa dizendo que Naamã era um grande homem. Mesmo leproso, a lepra não diminuiu. O texto diz que ele era um homem valoroso. A lepra não arrancou os seus valores. Porque a lepra pegou na pele dele, mas não pegou o caráter. Porque uma coisa é ter lepra na pele, outra coisa... Você tá aí, né, irmão? Tô gostando da senhora. Deixa eu ir pregando pra senhora. Que o detalhe é, irmão, que tem gente que por fora tá limpo, mas por dentro... E você está no melhor lugar do mundo. Por quê? Porque o diabo pega quem está limpo e suja. Jesus é mais poderoso que ele, que pega aquele que está sujo e limpa, porque vós estáis limpo pela... Eu confesso que do texto todo, o que mais me chama atenção não é o Naamã nem a menina, é a mulher do Naamã, que continuou casado com ele, mesmo sabendo que ele tinha lepra. Ela não pediu divórcio, gente. Me ajuda, corre. Essa irmã é corajosa, me ajuda. Mas eu gostei da sinceridade dela. Porque às vezes o nosso paletó tenta esconder a nossa lepra.
A nossa indumentária pode esconder, mas Deus sabe quem é leproso e quem não é. Por que ela continua casada com ele? Porque ela não estava casada com a doença. Porque você precisa entender que o Deus que é poderoso para curar, ele pode restaurar a saúde física e a espiritual. E aí, um belo dia, ele tem uma ideia. Porque ele era um general. Se fosse no Brasil hoje, talvez ele seria o quê? Um ministro da segurança, da defesa? Da defesa. Ele estava num nível muito alto. Agora, vocês perceberam uma coisa? Que ele contraiu a lepra e não perdeu o cargo. Se fosse um soldado qualquer, já tinha perdido. Mas como era um tal do general, aí não perde o cargo, porque ele é muito grande. E sabe qual é o problema do ministério do Namã? Que está dando certo. Acabou, glória a Jesus. Está dando certo, não tem problema não, continua. Mas meu filho, diante de Deus ninguém escapa. No grande dia, vai dizer: no teu nome eu preguei, no teu nome eu expulsei demônio, no teu nome eu curei. Ele vai dizer: você usou meu nome, mas não se relacionou com a minha pessoa. Por quê? Porque durante muitos anos a gente pregou Jesus de maneira errada, irmão. A gente pregava pro povo falando que Jesus era o remédio. Não diminui, não. Por quê? Quem toma remédio precisa da cura. Agora quem tem a cura não precisa mais. Ah, ele não é o seu remédio. Ele é cura. Ele é Jeová. Ah. Posso ir mais fundo aqui nessa parte? Posso ir mais fundo aqui? Vocês perceberam que a maioria das pessoas, quando queria uma cura de Jesus, não procurava as mãos? Procurava os... Incrível que pareça. A mulher do fluxo. Jairo. Dos 10 leprosos, o que teve humildade de retornar, veio correndo. My God. O leproso de Mateus 8, aos pés. A mulher serofinícia, aos pés. Marcos 1, acho que 38, se eu não estiver enganado. E muitos enfermos eram trazidos e eram colocados aos... Meu Deus. Em Lucas 10, Jesus está na casa de Marta e Maria está aos pés de Jesus ouvindo a mensagem. Em João 11, Maria está aos pés de Jesus chorando porque Lázaro morreu. Em João 12, Maria está aos pés de... Ah, vai gostar do pé de Jesus lá em Betânia, gente. Está aos pés de Jesus com um de nardo puro. E quando ele chegou no céu, os 24 anciões tiraram as suas coroas. Ah... E lançou os pés. O que que tinha no pé dele, irmão? Que todo mundo saía pra lá. Dois segredos. O primeiro, Gênesis 3,15. Da semente da mulher eu levantarei um. Quem lê a Bíblia já pegou. Oh meu Deus. E tu lhe ferirás o calcanhar. Mas ele... Ou seja, calcanhar ferido tem cura. Agora a cabeça pisada não tem. E segundo, por que que procurava os pés de Jesus? Porque entendeu que Isaías falou que pelas suas pisaduras nós somos. Por isso que pessoas feridas ferem pessoas. Pessoas machucadas machucam pessoas. Pessoas frustradas frustram pessoas. Pessoas decepcionadas decepcionam pessoas. Mas pessoas curadas curam pessoas. Deus não está te ferindo para você ferir alguém, mas Ele está te sarando para você levar os feridos a serem. Só um aspas. Coroa no pé? Coroa se coloca? Ele é o único que tem coroa, porque ele é o único rei que é digno de ser coroado, desde a cabeça. Um belo dia ele falou assim: eu vou lá em Israel. Eu não sei se dessa vez ele foi guerrear. Nesse período a Síria era muito mais forte. O poder bélico dela era muito maior do que Israel. Eu não acredito que Naamã entrou para a guerra. Porque se ele entra em Israel para guerrear, ele poderia matar quase que a nação. E
se ele mata ou Eliseu ou mata a menina, ele ia matar sua própria cura. E vai ter dias que a sua maior arma vai ser o... Vocês já perceberam que quando o professor está dando aula, em dia de matéria, ele fala, ele explica, ele verbaliza, ele fala sobre aritmética, já ia falar sobre hermenêutica, estou teólogo hoje. Ele fala sobre matemática, sobre física, sobre ciência, sobre química quântica, sobre histórica, história. Mas já percebeu que no dia da prova... E você está aí, Jeová, fala comigo, e Deus dizendo, está na prova, e quer que eu falo? Só que o lindo está aqui, ele está em silêncio, mas não saiu da sala. Ele está dizendo, a mesma pessoa que está te provando é a mesma pessoa que vai te aprovar. Só sei que na saída dele, quando ele está, ele encontra uma menina. Encontra uma? Mais uma vez, encontra uma? Que na verdade aquela menina não era uma menina, na verdade aquela menina era uma chave. Porque você vai encontrar a porta grande, mas você nunca vai achar. Toda chave é... Mas são chaves pequenas que abrem. Então mais do que ter habilidade para encontrar a porta, é você ter visão para encontrar a... E Deus não esconde chaves em lugares altos. Deus esconde chaves em lugares... Para que ele esconde chaves em lugares baixos? Exatamente, para fazer você... Fazer você descer. Mas eu não gosto de descer não, mas é melhor descer do que cair. Porque dependendo da queda você não levanta, mas quando você desce, Jeová estende a mão, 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 e te coloca. Pega aí, irmão. Sabe por que o diabo derruba o homem? Porque ele nunca se levantou. Sabe por que Jesus te levanta? Porque ele nunca caiu, ele permanece de pé. Ele é o mesmo ontem. E aí, Deus só vai te ensinar a subir quando você aprender. Me ajuda. Quando você for humilde para descer, Deus é poderoso para te fazer. E outro detalhe. Aquela menina não era pequena? Era pequena, mas tinha utilidade. Então é melhor ser pequena e ter uma utilidade grande do que ser grande e não ter utilidade nenhuma. O Naamã levou a menina para ser escrava, mas não sabia Naamã que escrava era ele. Por quê? Porque a menina estava presa por fora, mas por dentro. Já o Naamã por fora estava livre, mas por dentro. E tem gente aqui nessa noite que por fora está livre, mas por dentro está preso. Mas sabe o que é o lindo? O homem da chave está aqui. E ele está dizendo para alguém nessa noite, eu não te achei livre para te fazer preso, mas eu te encontrei preso para te fazer... Está gostoso o clima aqui, hein? Fique atento às chaves. Elas são conexões para o próximo nível. Elas não apenas abrem porta, mas te dão acesso a novos lugares. É por isso que você tem que agradecer a Deus por aquela porta que estava fechada. Porque a gente só prega um Deus que abre. Só que a mesma chave que abre. Por isso que quando Noé entrou dentro da arca, Deus não abriu. Deus foi lá e... Me ajuda, vou encerrar. Se a porta da arca tivesse aberta e entrar água, Noé e a família morrer afogados. De repente ele está fechando uma porta hoje para te dar um livramento amanhã. Ah, me ajuda, de repente ele está fechando uma... Ah, então não chore pelas portas que ele está fechando, mas agradece pelos livramentos que ele está te dando. Eu queria com muita humildade você falasse pro irmão do lado assim, ó, pega essa e leva pra casa, fala pra ele. Não, mas fala mesmo, pega essa. O Naamã tirou a menina de Israel, mas não tirou Deus de Israel de dentro da menina. O pai da menina não foi com ela, o tio da menina não foi com ela, os primos da menina não foram com ela, mas o Deus da menina...
E Deus está dizendo: se você for fiel a mim fora da fornalha, eu serei fiel a você dentro da fornalha. Agora, tem um ponto curioso aqui. É que Abraão também levou uma mulher para casa. Diferente do Naamã, que leva uma menina. Quem está em vantagem? Obviamente Abraão. A mulher já sabe cozinhar, já sabe trabalhar. A menina não, está em fase de crescimento. Só que tem um detalhe: a mulher que o Abraão trouxe era grande, mas veio do Egito. A menina que o Naamã trouxe era pequena, mas veio de Israel. Então é melhor trazer algo pequeno, que é Deus que está dando, do que carregar algo grande para casa, que é o diabo que está oferecendo. Porque quem tem Deus como patrocinador, irmão, não vai aceitar o diabo como fiador. Porque você não precisa ter a provisão, você só precisa ter o provedor. Eu percebi que os obreiros aqui ficaram em silêncio, mas a igreja está glorificando. E eu não vim aqui dar punhalada em ninguém não, porque a verdade não dói, a verdade liberta. Porque a gente é bom para falar a verdade para os outros, mas a gente não gosta de ouvir a verdade de ninguém. E Deus está dizendo que vai te libertar, é a verdade, meu filho, é a verdade. José, aquela menina era uma semente, gente. Que é melhor ser uma semente que Deus planta do que ser uma árvore que Deus corta. Saul foi uma árvore que Deus cortou. E Davi foi uma semente que Deus... As árvores que Deus corta nunca mais crescem. Mas as sementes que Deus planta se tornam árvores frutíferas. Para os meus companheiros pregadores, não lute para ser famoso. Lute para ser frutífero. Ai, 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 agora lá vai. Porque nem todo famoso é frutífero. E nem todo frutífero é... Porque fama passa. Agora aqueles que fazem a vontade do Pai, esses permanecem para sempre. Você acha que aquela menina foi cantando? Você acha que ela foi feliz? Estou indo para um piquenique. Não, ela está indo para a prisão, rapaz. Quem vai preso não vai rindo, né? Vai chorando. Você pode até não estar entendendo, ou você pode até não gostar do que Deus está fazendo hoje. Você só precisa confiar no que Ele está prestes a fazer. Porque a menina não curou ele, mas levou ele ao caminho da cura. E Deus está dizendo: você pode até não ser o caminho, mas eu posso te usar como uma placa. Você é o meu agente de cura. Lembra que Deus colocou um varão de branco na frente de Ezequiel e falou para Ezequiel assim, ó: let's go, my baby. Come here. Siga-me. Mediu 1000 côvados, 500 metros. E águas que iam, notou? Mediu mais 1000 águas que iam. Mediu mais 1000 águas que iam. E mediu mais 1000 águas que só iam. Deus nunca vai te levar para o profundo se você não aprender a nadar. E aqui tem um outro detalhe. Pega essa aqui, as mulheres vão dar glória. Aquele homem não está colocando limite em Ezequiel. Aquele homem está colocando uma medida. Quando vocês mulheres vão para pedir a mulher para fazer o vestido, ajuda. Meu Deus, a primeira coisa que a costureira pede não é o tecido. A primeira coisa que a costureira... É por isso que todo ano Ana trazia uma túnica nova. Por que ela trazia uma túnica nova para Samuel? Porque a do ano passado já não servia mais. Já estava muito apertada. Ai, ai, ai. Não servia mais. Deus está trocando a sua roupagem. Porque tem coisa que você está querendo trazer do ano passado para esse ano e Deus está dizendo: isso aí não serve mais. Porque eu sou um Deus de coisas. Meu filho, para de... meu Deus! Para de lutar para ser aceito, meu filho. Quem luta para ser aceito acaba sendo rejeitado. Mas a rejeição dos homens não anula a escolha de Deus. Pega aí, pega aí. Ele está medindo. E detalhe,
Não está medindo para trás, está medindo. Vai, está medindo. Está igual a Israel quando sai do mar, quando chega no mar. Moisés, e agora? E agora o quê? O mar, Moisés. Espera aí, deixa eu falar com ele ali. Eu não pego isso. Espera aí, deixa eu ir falar com ele. Jeová, e agora? Moisés, diga ao povo. Vai, gente, vocês sabem. Diga ao povo. Mas peraí, peraí. Eles não eram escravos? Escravo não marcha. Só marcha quem é. Você já nem sabe quem você é. Deus já te transformou há muito tempo. E você, você não é mais escravo. Você agora é filho. Meu Deus não é padrasto, ele é teu pai. Pastor Dari, como um bom goiano, sabe. Morou em Minas também, sabe. Em Minas Gerais não tem praia. Eu brinco sempre, na verdade não é Minas que não tem praia, são as praias que deixaram de ter. Eu mesmo não sou muito fã de praia, porque qualquer onda me cobre. Então quando eu vejo que a onda tá vindo, opa, calma aí neném, calma aí. Mas você já percebeu que quando você vai entrando na... Parece que é a água que está subindo. Mas não é a água que está subindo. É o profeta que está. Porque quando você sobe, a medida de Deus desce. Mas quando você descer, a medida de Deus vai, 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 vai. Agora eu vou profetizar. Sabe por que Deus ainda não colocou a mão dele? Porque você ainda não tirou a sua. Porque quando você põe a sua mão, Deus tira dele. Mas quando você tira a sua, Jeová, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. O lindo é que na sua mão só tem carne, sangue, pele e veia. Na mão dele tem graça, justiça, milagre, misericórdia, poder, renovo, autoridade, fé. Pega só isso aqui, só isso. Mas pega mesmo, pega mesmo. Ô irmão, existe dois públicos dentro de uma igreja. Aquele público que o pregador tem que arrancar deles a vontade de ouvir a mensagem. E o segundo público é aquele que arranca a mensagem da boca do pregador. Me dá isso aí que isso aí é meu. E o pior, sabe o que é? É que tem pregador que só manifesta quando o microfone está na mão dele. Tem cantor que só manifesta quando o microfone cai na mão dele. Sem microfone ele fica parado, não dá um amém, não dá um glória a Deus. Não olha para o lado, fica de braço cruzado resistindo. Eu não estou gostando da mensagem. Meu filho, se você não está gostando, então ora para quem está pregando, meu filho. Quanto mais você orar, mais Deus vai me usar. A glória é dele, a presença é dele, a palavra é dele. Esse culto aqui é para ele. Quem pode adorar o rei? Agora o rico é que a menina está na casa de um leproso e não pegou lepra. Está na casa de um doente e não adoeceu. Está na casa de alguém contaminado e não... Me ajuda. Está na casa... Oh my God. Está na casa de um leproso e não pegou lepra. A lepra que estava no Namã não passou para a menina, mas a graça que estava dentro da menina pegou Namã. Deus não está te levantando para você ser influenciado. Ele está te levantando para você ser uma influência. Não é o mundo que tem que governar a sua vida, mas é o que está na sua vida. Está quente demais aqui hoje, meu Deus. Aquela menina era uma semente. Deus plantou aquela semente. Já percebeu que toda vez que você vai plantar a semente, a primeira coisa que você faz, você não prepara a semente? O poder, o problema não está na semente, o problema está no...
semente é poderosa. A semente não voltará, porque lâmpada para os meus pés é a tua. Ouvi, Senhor, a tua. Ele vela para cumprir a sua. Como purificará o jovem o seu caminho? Observando conforme a tua. A fé vem pelo ouvir, ouvida. Para que iremos nós se só tu tens? Nem só de pão viverá o homem, mas de toda. Passarão os céus e a terra, mas as tuas. Ah, fica com a palavra e você fica com a verdade. Fica com a palavra. Fala não, eu sei que o Eliseu vai vir com a espada amanhã, eu sei que ele vai, mas guarda isso aqui, irmão. Toda vez que você vai plantar a semente, a primeira coisa que você precisa fazer, cavar um buraco. Você cava um buraco. Deixa eu falar devagar, porque a menina está fazendo, é a Libra que fala, é Libra, ela está fazendo bonito, isso, buraco assim ó, preparar um buraco, isso, Você sabe que o primeiro a fazer a Libra foi Zacarias, né? Não sei se você sabe. Zacarias que voltou para casa. Porque quem não entende seu sinal não entendeu seu coração. Porque quem entendeu seu sinal hoje vai celebrar aquilo que você vai gerar. Vai gerar, vai gerar, vai gerar, vai gerar, vai gerar. Então toda vez que você vai plantar uma semente, você faz um buraco. Pega a semente, joga dentro do buraco e depois você vai lá e... Irmão, eu não entendi nada sobre semente até quando eu li a história de José. Os irmãos dele arrumaram um buraco. Arrumaram uma cisterna. Oh my God! Pegaram o Zé e jogaram lá dentro. Então se tem alguém armando uma cova para você, fala para ele, me joga hoje. Porque para eles é o seu velório, mas para Deus é a sua semeadura. Tem alguém achando que está te matando, mas está te plantando sem saber. Eles estão te plantando. Quem foi plantado aí? Quem foi plantado aí? Pelo solo do evangelho. Assim, levante as tuas mãos para ficar bonito. Se você foi plantado como semente do evangelho, a chuva da palavra vai regar o teu coração agora. Eu paro aqui por 30 segundos para que essa chuva inunda a tua alma. Seja cheio, ore em línguas, seja cheio dessa glória. Deixa o Espírito Santo te pegar por dentro hoje. Tu é vaso e ninguém vai impedir o que Deus começou na sua vida. O que Ele começou lá atrás ainda está de pé. As promessas estão de pé. Ainda que o invejoso não quer, ainda que o fofoqueiro fale mal, Ele vai fazer a obra, porque a obra é Dele, a presença é Dele, e Ele vai dar continuidade. Levante as duas mãos, levante as duas, as duas. As duas. Feche os olhos, feche os olhos. Feche. 30 segundos apenas. Senhor, onde houver alguém de olhos fechados e de boca aberta e de mão erguida ao terceiro andar, te dando glória, falando em línguas e glorificando o teu nome, eu te peço, pega esse crente e enche ele. Enche, enche, até ele não aguentar ficar em pé. Enche, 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 enche. Eu estou pregando é na Assembleia de Deus, e tem gente falando por aí que a Assembleia de Deus no Brasil acabou. Coitado, a gente já está começando. A gente só está começando. Pegou aqui, pegou ali também. Pega o teu tamborim, Miriam. Pega o teu tamborim, Miriam. Isso. Ninguém vai impedir a tua marcha. Ninguém vai impedir o teu. Seja cheio. Dá lugar, dá lugar, dá lugar. Eu espero, eu espero. Eu espero. Pode pular, irmã. Pode saltar na presença. Eu espero. Seja cheio, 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 cheio. Seja cheio.
videira ainda não terminou. Abrace duas ou três aí e fala: o que Deus começou na sua vida, Ele ainda não acabou. O que Deus começou em Campina Grande, Ele vai continuar. Senta aí, eu vou encerrar. Senta aí, senta aí. Senta aí, rapidinho, eu vou encerrar, eu vou encerrar. Oh, meu Deus. Vocês perceberam que quando a menina estava longe, a lepra estava perto. Mas quando a menina veio para perto, vai ter pessoas que você vai ter que mantê-las, porque elas podem até não te curar, mas são agentes de cura. Elas podem até não te transformar, mas são agentes de Agora, engraçado que eu estou pregando aqui, já deve ter uns 40, 50 minutos, e até agora eu não falei o nome da menina. Alguém aqui sabe o nome da menina? Ninguém sabe? Sério? Não sabem? Parabéns, nem eu. Ela não tem nome, mas tem uma mensagem. Eu gosto da mulher do Namã, porque ela parou para ouvir quem não tinha nome. Porque tem gente que só quer ouvir quem tem. A mulher do general parou para ouvir quem não tinha nome. Ela não tinha nome, mas tinha uma mensagem. O que, que você quer? Nome ou mensagem? Oh my God! O que, que você quer? Nome ou mensagem? Nome vai dar like. Nome vai dar Instagram verificado. Acabou, glória, mas eu vou continuar. Nome vai dar curtida. Nome vai dar compartilhamento. Agora mensagem vai dar restauração, transformação, edificação. O poder não está no teu nome, mas está na mensagem. Então aprenda, quando você aprender a ouvir gente pequena, Deus vai te dar uma mensagem para falar para gente grande. A mulher chega e fala: bem, a menina, ai, arrumou o problema. Não, essa menina é uma benção. Falou que se tu fores em Israel, tu pode ser.
O Naamã foi lá até o rei, que pegou uma carta, que era como se fosse uma licenciatura para entrar num país vizinho. E aqui eu vou dizer, irmão, leproso também carrega a carta. Está cheio de leproso com carta na mão. Quando ele chegou no rei de Israel, ele disse: eu vim cá. O rei falou: fazer o quê? Eu vim ser curado, ué. O rei rasgou a roupa: eu sou Deus por acaso? O Naamã era a pessoa certa buscando a pessoa errada. Um rei tem trono, sim ou não? Um rei tem coroa, sim ou não? Um rei tem cedro, sim ou não? O rei de Israel tinha tudo isso. Já o Eliseu, Eliseu não tinha coroa, Eliseu não tinha cetro, Eliseu não tinha trono, gente. Mas a capa que era do Elias, o que que você quer? Trono, coroa? Ou a capa? Meu Deus, então quando o negócio apertar, não procura o prefeito da cidade, procura quem tem a capa. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão. Ao invés da gente buscar o reino, a gente está buscando um acréscimo. O rei falou: eu não posso te curar não. Aí o Eliseu era baixinho, gente, e todo baixinho é tirado. Ele era tirado, ele era tão tirado que ele falou assim: ó, manda ele vir aqui. Quando o Naamã chegou na porta da casa dele, leu desse, irmão, nem lá o Eliseu foi. Porque tem profeta que quando é rico ele profetiza, mas quando é pobre, quando é por rico, eis que te honrarei, eis que te colocarei num trono de glória e de carência. Mas quando é pobre, se converte e não tu morre. É porque o rico dá pix, o pobre não. O Eliseu não foi ver o general, gente. Ele não vai vir aqui não? Não. Ele não vai tocar em mim? Quem foi que precisa, que Deus precisa te tocar para você ser curado, irmão? Ele pode te curar pela... Aí ele virou e falou assim, ó, manda um servo, vai lá e fala para ele mergulhar 7 vezes aonde? Ele mandou você se mergulhar 7 vezes. O Naamã ficou bravo. Líder não manda? Líder não manda? Líder não dá ordem? Sim ou não, gente? O líder não dá ordem? O líder não manda? O Naamã era bom para mandar. Agora vai testar para ver se ele é bom para... Porque tem gente que vai dar ordem, ele é o primeiro. Mas para submeter... Ô Naamã, ele mandou você mergulhar... Por que que não mandou mergulhar uma só, gente? Por que 7? Porque quanto maior é o teu nível, mais vezes você vai ter que... E você sabe por que muita gente não quer mergulhar? Porque quando você mergulha, a primeira coisa que acontece, você some. Ninguém te vê. Porque Deus só dá segredo para quem tem secreto. Quando você entra no secreto, os segredos de Deus entram em... Mergulhou uma vez, nada. A segunda, nada. A terceira, nada. A quarta, nada. A quinta, nada. A sexta, nada. Na sétima, quando ele desceu com a lepra. Quando ele subiu, subiu sem ela. E o texto diz que a pele dele era como a pele de uma... Nasceu de novo. Nasceu de novo. Precisou mergulhar 7 vezes para ter um resultado. Você só precisa mergulhar uma vez aqui, ó, para você ter milhares de resultados. Agora isso aqui eu preciso falar. Ele não mergulhou na piscina. Mergulhou no rio. E qual a diferença da piscina pro rio? Quando você entra na piscina, irmão, ela tá com aquela água clarinha. Aí de manhã tá clarinha. Aí você entra. Quando chega meio-dia, ela começa com amarelo. Quando chega 3 da tarde, ela começa a ficar cinza. Quando chega a noite, ela não dá nem para distinguir. Tem que chamar alguém da NASA, que conhece, irmão. Tá preta. Só que água de piscina não se troca. Água de piscina... Me ajuda, obreiro. A gente está trocando pessoas que só precisavam ser
me ajuda. Por isso que quando Pedro negou Jesus, era para ele trocar. Me negou, né, miserável? Tá fora do ministério. Deixa eu botar outro no seu lugar. Vem cá, Pedrinho. Eu vou te tratar, peão. Vou te botar no eixo. O parafuso. Vai entrar na minha. E Pedro negou. Mas quando teve a conferência global em Atos 2, o primeiro pregar, a mulher foi no salão de beleza. E quando ela chegou no salão de beleza, ela falou para a dona do cabeleireiro: menina, eu vim cá para você fazer um alisamento no meu cabelo. Aí a dona do cabelo pegou e falou: eu posso pegar no seu cabelo? Deve. Tirou a touca, a mulher pegou no cabelo: olha, querida, o seu cabelo não precisa de um alisamento. Ela cruzou os braços: o cabelo é meu. Eu sei o que o meu cabelo precisa. Falei: calma, não precisa ficar com raiva, não. É porque você só tem um cabelo. Eu mexo com cabelo há 37 anos. Todo dia estou com uma textura de cabelo diferente. E ela falou: o quê? E seu cabelo não precisa de alisamento. Seu cabelo precisa de um tratamento. Agora eu sei porque tem muito crente chato dentro da igreja. Porque ele sai de uma outra igreja onde ele era alisado. E aí vem para cá querendo alisamento. E Deus está dizendo: aqui não é lugar de alisamento. Aqui é lugar de tratamento. Porque se Deus te alisar, ele te mata. Mas se ele te tratar, ele não te perde. Mas quando mergulhou a sétima, não foi no rio? Não foi no rio? O que que acontece com o rio? Ah, não pegou. Foi a mulher que foi pega em adultério. Me ajuda, Jesus. Mas peraí, se ela estava adulterando, cadê o cabra que estava com ela? Por que que só trouxe a mulher? Cadê o camarada que estava lá? Esse é o problema da religião. Expõe os fracos e esconde os fortes. Mas ele também errou. Mas você esqueceu que o dízimo dele é alto? Esconde. Mas ele também falhou. Mas você esqueceu que a oferta dele é grande? Mas graças a Deus que diante de Deus ninguém escapa. Ninguém. Oh, gente, é o final, pelo amor de Deus, pega. É o final, a fome já chegou aqui. É o final mesmo. Quando trouxe para Jesus, falou: aí, ó, pegamos no pulo. Os paparazzi bateu foto, tiraram print. Jesus levantou calminho, olhou para a massa humana e falou: quem de vocês aí não tem pecado? Ele fez igual aquele neguinho do Instagram. Aquele neguinho que não fala nada. É, ué, quem de vocês aí não tem pecado? Não conta para ninguém. O único ali que não tinha pecado. O único que tinha direito de tacar pedra nela era ele. Ele não tacou. E às vezes você tá cheio de pecado, vive tacando pedra nos outros. Toda vez que você taca pedra em alguém, porque você tá na lei. Mas toda vez que você perdoa, porque você entendeu a graça. Pega aí, irmão. Pela lei aquela mulher chegou viva para sair morta. Porém pela graça ela chegou morta para sair. Quando ele levantou o Namã, olhou e falou: Eliseu, me dê o seu pix. Quanto custa, Eliseu? Eu que, Namã? Eu vim pagar, honrar você. Ô, Namã, chegou tarde. Eu não preciso do seu ouro. Eu não preciso da sua prata. Porque tudo que eu mais precisava eu já tenho. Ai. O Namã falou: então já que você não quer, então eu tô indo embora. Quando o Namã foi embora, o Geazi correu atrás. A diferença de Geazi para Elias, que Geazi correu atrás da carruagem. Mas quando Deus foi levar Elias, foi a carruagem que veio até ele. Porque quem não tem chamada corre atrás da carruagem. Agora quem tem chamado, o dono da carruagem corre até você. O Namã veio leproso e voltou restaurado. O Geazi foi restaurar. Porque o que não serve para Eliseu não serve. É por isso que Deus nunca prometeu filho para Abraão. Deus prometeu filho para Sara. Para Abraão Deus prometeu nações. Só que na pressa de ser pai, apareceu H. E nasceu quem? Is? Vocês lêem Bíblia? Pregar para vocês é bom demais. E nasceu quem? Quem gerou Ismael? H e?
Vai, H aí? Não. Quem gerou Ismael foi Abrão. Abrão gera Ismael, mas Abraão gera Isaac. Porque quando você se apressa, você recebe Ismael. Mas quando você espera no Senhor, Ele te dá um Isaac. O Senhor apareceu na frente da tenda de Abraão e falou para ele assim, ó: sua mulher vai dar à luz. E mulher tem uma habilidade que o homem não tem: ouvir conversas. Mulher está aqui mexendo no celular, mas ela não está aqui. Os homens que pensam que ela está aqui, ela não está aqui não, ela está ouvindo. Ela sabe a cor da saia da mulher que acabou de entrar ali. Pensei que era natural, mas é mega. Daqui eu estou vendo, é mega. Aí o Senhor na frente da tenda, Sara escondida, o Senhor: sua mulher. Ela pensando que não estava vendo, mas vai dar à luz. E ela vai ser mãe. E Sara, e Sara, e Sara. Esse Deus não é gente. Como pode eu, uma velha, ser mãe? Ela riu de Deus. 9 meses depois nasceu Isaac. O nome Isaac significa sorriso. E era Deus dizendo: meu amigo Albuquerque, 9 meses atrás você deu um sorriso para mim. 9 meses depois, estou devolvendo o sorriso de volta. Porque se a vida não sorri para você, o céu tem um sorriso para você, para você, para você, para você, para você, para você, para você. Pega aí. Deus mudou o nome de Abraão, mudou o nome de Sara, mas não mudou o nome de Isaac. Por quê? Porque Isaac é promessa e promessa Deus não é. Jackson, ora com a gente, ora. E encerra e fala que o Jordão foi o maior milagre. Foi na vida de Naamã. Eu queria encerrar falando isso, mas não é. O maior milagre do Jordão não foi com Naamã. O maior milagre do Jordão é Josué. Que chega no Jordão, Jordão abriu, Josué passou, Jordão fechou. Lá na frente, Elias, Eliseu chega. Elias vai, toca no Jordão, Jordão abriu. Elias, Eliseu passou, Jordão fechou. Elias subiu. A capa, ai, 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 desceu. Eliseu pegou a capa, bateu no Jordão, Jordão abriu. Eliseu passou e Jordão fechou e você não pegou. O Jordão abriu para Elias. O Jordão abriu com Josué. O Jordão abriu com Eliseu. Mateus capítulo 3. Jesus indo para o batismo. Está indo aonde, Nazareno? Estou indo para o batismo aí. Aonde? Lá no Jordão, irmão. Quando eu li isso, eu falei: ih, a água do Jordão vai evaporar. Se com Josué o Jordão abriu, se com Elias o Jordão abriu, se com Eliseu o Jordão abriu, imagina com Jesus de Nazaré. É só ler o texto, irmão. Jesus entrou no Jordão, não aconteceu nada. Eu pensei, o nível caiu. Com Josué, Jordão abre. Com Elias, alguém já pegou aqui já? Com Elias o Jordão abre, com Eliseu o Jordão abre. Jesus entra no Jordão, não acontece nada. Continua lendo. E tendo ele saído do Jordão, o céu se abriu e o Espírito Santo desceu sobre ele. E uma voz do céu que dizia: esse é meu filho, esse é meu filho. Ai, por isso Jesus é maior do que Adão. Adão nasceu grande e terminou pequeno. Jesus nasceu pequeno e terminou grande. Adão desobedeceu até a morte. Jesus foi obediente até a morte. O Adão comeu do fruto e morreu. Jesus falou: quem comer de mim não morre, mas vai ter vida, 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 vida. Pega aí, o Adão olhou para Eva e falou: a culpa é dela. Jesus olhou para a igreja e falou: eu assumo a culpa. O Adão entrou vivo no Éden e saiu morto. Jesus entrou morto no sepulcro e saiu vivo. Quem pode dar glória bem alto para ele, fica de pé. Uma presença de Deus aqui, há uma palavra de Deus aqui, há uma presença do Espírito de Deus aqui, e Deus está dizendo: eu vou dar crescimento, eu vou alargar a obra que Deus vai fazer no Brasil. Vai ser grande. Ele vai limpar os púlpitos dessa nação. Ele vai arrancar a corrupção do nosso meio. Ele vai tirar uma igreja dentro da outra igreja. Olá, Ixebe, Assai, Ulababacanda, Lababaxanda, Lababarracha. Ele vai restaurar aquele
aqueles que desanimaram. O novo vigor vai aparecer na sua vida como nunca antes. Vai cantar como nunca cantou. Vai pregar como nunca pregou. Alguém vai perguntar: qual é o segredo? É ele, é ele, é ele, é ele. Pega as tuas mãos, por favor. Fecha os olhos. Fecha, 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 fecha os olhos. Fecha. Oh, Manai, que é vasto. Oh. Espírito de Deus, eu preguei a tua palavra. Eu não vim falar do meu nome, eu não vim falar da minha agenda. Eu preguei a tua palavra. Erga as mãos, erga as mãos. E ela não volta vazia, mas antes fará o que lhe apraz. Espírito de Deus, onde houver alguém de mão levantada, capacita esse homem e essa mulher com uma autoridade jamais vista. Deus, incendeia esse coração com chamas e fogo eternas dos céus. Espírito Santo, sopra nos quatro cantos desse ambiente agora. Batiza no Espírito Santo. Renova a crente agora. Oh, Espírito de Deus, essa obra é tua. Sela essa noite debaixo de glória. É uma em nome do Pai. Urachandarai Gevasi. É dois em nome do Filho. E é três em nome do Espírito Santo. Pegue na mão de quem está do seu lado agora. Pega, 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 pega. Recebe essa autoridade que está descendo aqui agora. Recebe essa unção que está caindo aqui agora. Seja cheio. Ele vai renovar, ele vai renovar, ele vai renovar. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Já tem gente dando lugar ali. Vai passar de vida em vida. Vai pegar, vai pegar, vai pegar, vai pegar. Olha lá. Ei, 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 ei. Abre a tua boca e eu te encherei. Abre a tua boca. Seja cheio, seja cheio. Ore línguas, ore línguas, ore línguas. Ore línguas, um exército, um coral de línguas estranhas. Seja cheio dessa autoridade. Seja cheio dos frutos do dom do Espírito agora. Recebe cura agora. Toda enfermidade seja desalojada agora. Caroço, câncer, desapareça. Seja curado, paralítico, levanta e anda agora. Seja cheio em nome. Agora dê um abraço nele e fala: Deus está te levantando para o próximo tempo. Abraça ele, abraça ela, diga: Deus está te levantando para esse próximo tempo. É uma nova estação na sua vida. É uma nova estação na sua casa. É uma nova estação em Campina Grande. É uma nova estação. Olá, Braixa, é pra caçai. Ura, babaxão, barababarraia. Deus está enchendo lá atrás, lá atrás. Oh, my God. Oh. Quem está feliz com Jesus? Quem está feliz com Jesus? Quem está muito feliz, muito feliz, muito feliz? Quem pode dar o melhor glória a Deus nessa noite?